Só tá um. De volta então com o Expresso Musical. Aqui do meu lado, o DJ Alexandre Garcia está se aquecendo. Pode soltar o fundo para mim, Alexandre? Primeiro a gente vai falar um pouquinho aqui de alguns apoios. É o seguinte, pessoal. Atenção aí todos que estão conectados no programa Expresso Musical. Dia 25 de junho acontece mais uma outra eliminatória do Soco na Gangrena lá na galeria da 24 de maio, hein? Vocês já sabem, Soco na Gangrena é um campeonato de DJs, é uma batalha de DJs. Sempre tem quatro DJs, acontece uma vez por mês lá na galeria, na rua 24 de maio, 116, em frente a Gringos Records. Nessa eliminatória aí do dia 25 estarão DJ Nasga, DJ Soneca, Bidu e o da Goma. Os quatro estarão aí então concorrendo, né? É, em mais uma eliminatória do Soco na Gangrena, patrocinado pela Gringo Records. Dia 26 de junho, Jardim Castelo, Zona Leste, acontece o hip, mais um projeto Hip Hop na Quadra, no dia 26 de junho, a partir das 14 horas. Presença ao vivo de GOG. É isso aí, GOG ao vivo no projeto Hip Hop na Quadra, vai ser num domingo, no dia 26 de junho. Nos toca-discos por lá estarão DJ Bidu e DJ Zulu. E também fazendo shows estarão a família Justa Causa e DJ Negrito. O endereço aí do Jardim Castelo é na rua Peritiba. Lá no Jardim Castelo sem número. É na quadra que tem na rua Peritiba, dentro do Jardim Castelo. Dia 26 de junho, hip hop na quadra, GOG ao vivo. Se for possível, pessoal, vocês levem lá um livro e um alimento, um quilo de alimento não perecível, que eles vão... é, estar coletando, né, para levar para entidades carentes. Legal? E o Expresso Musical tem também apoio de aulas particulares de inglês com o Nilson. O telefone é o 2544-3369. Você que quer fazer aprender inglês, 2544-3369 com o Nilson. E temos também o apoio da Gringos Records. CDs, LPs, DVDs, equipamentos para DJs, bonés, camisetas, enfim, tudo o que você precisa está na Gringos Records, na rua 24 de maio, 116, loja 13. Você vai falar com o Bazin ou com o Ney. Eles estarão por lá. O telefone da Gringos Records, 3337-8637. 3337-8637. Bom, vamos então seguindo o Expresso Musical com o DJ Alexandre Garcia, o Picolé. Beleza, Alexandre? E aí, Glaucião, beleza? Tudo jóia, cara. E bom, o Alexandre, a gente se falou rápido, né, Alexandre? A gente já veio aqui no canal DJ, a gente tá pra chamar você um tempão. Tava só adequando na agenda. Sim. E como vocês todos já sabem, né? Quem não sabe, esse é o Expresso Musical. Toda terça-feira tem esse programa aqui às 19 horas com Música Black. A gente traz um DJ ao vivo pra estar falando um pouquinho sobre ele e rolando, rolando ao vivo pra vocês. Isso que é o mais legal de tudo. Então, Alexandre, é, você tem o apelido de Picolé, né? Muito conhecido como Picolé, né? Sim. E como é que você começou a mexer com os discos? Me conta um pouco da sua história aí. Foi por volta de... pode falar mais assim. 88, mais ou menos, eu comecei no hip hop e estou até hoje. Já toquei de tudo, já toquei drum and bass, toquei... opa, agora sim. Toquei drum and bass, toquei trance, cara, eu já fui pra todos os lados e hoje aqui é pra relembrar, eu vou voltar aos velhos tempos e tocar hip hop, old school. Certo, e você chegou no hip hop, você tocou com algum grupo ou com alguma equipe, como é que foi isso? Na época eu tocava numa equipe que chamava Star Black, cheguei a passar pela Secret Power. Certo. É... e só tinha equipes, né, era diferente de hoje, né, então nós tocávamos nas equipes. Ficávamos residentes anos e anos, era diferente de hoje, mas foi uma época marcante que jamais eu vou esquecer. Legal, e na Circuit Power, então você chegou a tocar com o Ninja lá nessa época ou sim, não? Sim, é com que Ninja, com... é, foi quando a Circuit Power pegou esse clube que eu tocava. Pode colocar mais. Ah, quando a Circuit Power pegou esse clube que eu tocava, aí eu fiquei residente lá um bom tempo. Então, assim, era. Como as festas eram em vários lugares. Certo. Então eu não cheguei a tocar com ele. Então, assim, eu tocava lá na Freguesia, que era no Clube Zezos. Sim. Que era ex-Star Black.
e ele tocava em outros lugares. E lá o bicho pegava, né? Sim, era legal, cara. Era muito legal. Essa época do auge do rap, né? Aqui no, sim, sim. Em São Paulo. Hoje a gente vai matar a saudade dessa época aqui. Quem curtiu os bailes na época vai lembrar de todas as músicas. Bom, se eu vi a primeira que você separou aqui, não vou falar, mas o pessoal vai passar mal. Então, Alexandre, hoje você está fazendo o quê? Eu sei que você estava olhando no, na internet e você tem algumas produções, né? Você tem algumas produções próprias suas, alguns bootlegs. É, cara, as coisas mudaram. Então, assim, eu meio que dei uma relaxada. Meio que eu larguei mão do negócio. Então, assim, eu tenho algumas produções, mas estão paradas, entendeu? Eu acho que o mercado está muito competitivo e a gente acaba deixando de lado. As coisas estão meio difíceis para todo mundo. Então, assim, hoje, cara, é mais um hobby. Essa é a verdade. Hoje é mais um hobby, é mais uma brincadeira, que é super legal. E tamo aí, meu, na luta. E você chegou a mostrar algum bootleg com algum artista nacional? Que eu vi que tem hip hop nacional, né? Sim, eu fiz um bootleg de uma música do Naldinho, um drum and bass. Certo. Você chegou a ouvir? Sim, sim, muito bom. Mas assim, acabou não surtindo efeito, porque o cara que comanda a cena drum and bass não ajuda, entendeu? essa é a verdade, eu falo mesmo. Mas tá lá, né? No SoundCloud, né? Sim, no SoundCloud tem. SoundCloud. E lá tá free download, o Naldinho me autorizou, inclusive ele até gostou do remix, achou super legal. Pois é, o artista gostou, né? Sim, então... o artista gostou, é uma pena que ninguém toca a música, mas assim, cara, eu fiquei satisfeito, a ideia foi legal, foi de um amigo meu, o Edu, e aí eu comecei a produzir e ficou super legal. Pelo menos eu achei assim, ficou, a ideia ficou legal. E pra samplear o Naldinho tem que ter peito. Não é fácil. Tem que fazer uma coisa bem feita. Né? E ficou legal. Ele aprovou, mandei a música pra ele. Ele falou, não, cara, só não vai ganhar dinheiro com a minha música. Eu falei, não, a ideia é relembrar a sua música. E ele curtiu e ficou legal. Bacana, Alexandre, bacana mesmo. Então, o pessoal aí pode entrar no SoundCloud. Alexandre Garcia, você vai ver algumas produções dele lá. Pode baixar à vontade. Certo? É nóis. Então vamos de música então? Vamos fazer barulho? Pessoal, vocês podem entrando no chat, mandando seu recado, dando sua opinião sobre o programa. Enfim, esse é o Expresso Musical. Ao vivo então com vocês, DJ Alexandre Garcia, o Picolé, aqui no programa Expresso Musical, no canal DJ, o som que você vê.